Fala aí galera, sejam bem-vindos aqui mais um vídeo. Hoje aqui vou mostrar como fazer uma traca rara. Bom, tá aqui a bio pra quem quiser ler, né? É só pausar aqui, né? A combinação é planta pança e floresca. Ou você também pode tentar fazer essa combinação: inchador e matraca. E o tempo de procriação e incubação é de 12 horas 30 minutos. E o tempo de procriação e incubação numa instalação melhorada é 9 horas 22 minutos e 30 segundos. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. E fica aí até a próxima.